sempre lembrar, gente, porque quando eu não lembro, tem algumas pessoas que esquecem, né? Não todo mundo, né, que esquece. Mas é bom sempre falar no like e vem que todo dia no canal que tem vídeo, tá? Todo dia, gente. Não falta vídeo aqui no canal. E vai estar indo almoçar num restaurante ali na frente. Tá chegando já. Aí é isso, tá um sol. Tem um tempo que não sei se vai chover. Sei lá. Tempo seco. Tudo seco, é. Olha na frente. Ó, tá assim, meio. Nem sei falar como que é, tá? Lavei meu cabelo hoje, porque eu já tive tempo, né, pra lavar. Eu não gosto de lavar o cabelo correndo não, gente. Odeio lavar cabelo correndo. Tem que ter um tempinho pra ele. E chegamos onde nós... Aonde nós... Vai. Ó, chegamos aqui, gente. Gente, nós chegou aqui. Ali na frente. Minha Maria. A Maria tá linda, minha Maria. Para a mamãe, filha, que é muito movimentada. A gente aqui é onde vai pra Londrina. Mamãe. Oi. Eu quero meu brinquedinho. Ah, teu brinquedo, urso. Tá gostoso, Maria? Quer comer tudo isso? Que gostoso. É batatinha, gente. Quer que a mamãe corta? Você consegue? Gente, eu já peguei comida, tá muito vento. Nossa, o tempo tá fumaceado, lembrei pra lá. Eu quero. Ó, tem batatinha que você ama. Aí, né, veio que hoje, gente, porque faz mais de 4 anos que eu não vou no restaurante, assim, família, como tá, sabe? Fora em Londrina, assim, tirando, tipo, na minha cidade. Então, a gente tem uma... Como se diz? A gente... Ai, a gente que tem uma oportunidade, né, pra ir. Porque, né, é gostoso sair, almoçar em lugar diferente. Gente, a poeira que tá ali na frente... Poeira, poeira, ó. Caminhão, os caminhoneiros param aqui, ó. Mas é isso. Vou lá pro meu esposo pegar uma colher pra Maria, esqueci de pegar. Poeira. Gente, eu peguei essa comida, esqueci de falar pra vocês, ó. Macarronada, batata, carne, arroz, feijão, farofa e salada. Bastante coisa. Ó. Alface, beterraba, ó. Ai, me sai targando. Ai, eu trouxe água que eu não comprasse. Comendo, Maria? Tá gostoso? Vamos terminar de comer? Olha a batatinha. Olha a batatinha. Ah, boneca. Papai tá comendo. Papai, isso. Não. Gente, eu já comi. Agora eu tô dando pra Maria. Terminando de dar pra... Tô com a espinha aqui. Ou tá aqui, ó. Certinho. Maria. Gente, tô morrendo de frio. Maria. Ó, coloquei blusinha nela. Ela tá de meia. Meia e blusinha. Vou comer mais. Deixa eu colocar aqui. Ó. Que meu brinquedinho. Abre a boca um pouco. É o brinquedinho. É o brinquedinho, né? É o novo brinquedo da Maria, né, Maria? Brinco, seu brinquedo. Vamos lá, Maria. Comeu? Ah. Gente, aqui entra e sai caminhão, entra e sai, entra e sai. É um restaurante à beira da estrada. Daí. Maria. Gente, tô aqui no banheiro. Eu vim com essa roupa aqui, ó. Hoje, ó. Tá vendo? E. Não, filha, tá mexendo mais, não. Ai, esqueci de trazer o álcool. Sempre gosto de passar na patente. E a gente já almoçou. Filha, não. Deixa eu ver isso aqui. Ah, não, aqui. Deixa eu ver. Eu não sei o que é isso, mas vamos ver se é. Eu acho que é sabonete. É sabonete, Maria. Ó, sabonete. Olha como a companheira daqui, gente. Ó. Bem cheiroso. Filha, peraí, deixa a mamãe erguer a manga da sua blusa. Gente, coloquei a blusinha na Maria.
Porque tá frio lá fora, tá muito vento. Acho que o tempo tá virando pra chuva, sabe? Ó, tá um trocador. Tem coisa de papel. Aqui. Bonitinho, ó. Peixinho. Ó. Aí tem esse espelho aqui pra trabalhando. Tem essa janela. E o espelho tá uma delícia, gente. Tem um cheiro gostoso aqui dentro, ó. Cheiro de bebê, sabe? Mas é isso, gente. Agora vou, ó. Quem tá lavando a mão aqui, ó. Ó, nem tem tamanho esse neném. Ó, até com o pé, que bonitinho, gente. Vamos fazer xixi? Ai, tá, mamãe. Aqui, vamos fazer xixi? Vamos fazer xixi? Ai, quero! Cuidado pra ir, Maria. A Maria tá na rodona, né, Maria? E a Maria, tá legal aí? Deixa eu ver aqui. Vamos tirar xixi. Maria, depois fala pro papai e tu pega. Né? Aqui, né, Maria? Depois fala pro papai. Tá bom? Papai tá lá. Mas tu não vai ficar aqui? Vai. Papai? Aqui é a... Gente, faz hora que cheguei em casa. Ai, poeira, gente. E é isso. Agora eu vou encerrar o vlog por aqui. Eu queria... Nossa, gente, que poeira. Falar uma coisa pra vocês. Eu tô pensando em comprar um teste de gravidez, sabe? Pra deixar guardado, sabe? Que se um dia lá, acontecer lá, gente, não sei. Vou deixar guardado, né? Se um dia eu precisar, aí eu não tenho que ficar indo na farmácia comprando. E dá vergonha também, né? Sei lá. Não sei. Quando eu fui comprar, eu fiquei com vergonha, porque eu comprei faz uns 10. Mas eu vou comprar um, vou deixar guardado. É quando eu comprar, eu mostro pra vocês, tá bom? E, mas é isso, eu fui lá no restaurante, almoçamos aqui dentro da cidade, assim, dentro da minha cidade. Primeira vez a Maria sai fora com a gente comer aqui dentro da cidade, gente, porque lá fora, tipo, Londrina, nós já comemos bastante vez. E ela gostou muito, vocês viram, né? A mulher super atenciosa, né, chegou lá, fui atendendo com muito carinho, sabe? Foi catando a cadeirona pra Maria. Gente, assim, quando você chega num lugar, a pessoa, assim, o que me deixa feliz ao sair daquele lugar é quando a pessoa vem já sorrindo pra você, te ajudando, sabe? É muito bom isso. E a mulher fez tudo isso. Ela se encantou com a Maria, gente. Vocês vão ver. E, ó... Tá meio fumaceado ainda, tá abrindo o céuzinho, né? Mas tá direitinho, seco. Hoje na água do banho-maria, falei pra minha esposa jogar aqui atrás, sabe? Que tava cheio de poeira. Pra aproveitar a água, né? Que não pode ficar desperdiçando água. Mas é isso, gente. A minha vizinha tá vendo eu gravar ali, eu tô com vergonha. Gente, assiste os vlogs anteriores que vocês não assistiram, tá? Porque às vezes tem algumas que não assistiram. Vão lá e ajuda minhas parcerias, os canais, que eu já tenho falado pra vocês, né? São 4 canais de parceria, tá tudo, os links tá tudo aqui embaixo. Vão conhecer em cada canal, vocês encontram uma surpresa diferente. Muito legal lá do xixi. Tchau! Música